E aí galera, beleza? Tô no vídeo agora, a Blizzard mandou a chave pra mim, tô super empolgado aqui. Eu tô jogando um pouquinho aqui, né? Vamos ver se eu chego no nível dos caras aí, os caras pica aí do jogo, né? Começo Tiro e queda. com deck de mage, né? Eu acho que, sem dúvidas, o deck de mage é um dos melhores mesmo, disparado, não tem... Alguém Esse aqui chamou não, um esse umzinho de dano aqui, que ele dá aqui no carinha, atrapalha muito o oponente. Então, tem uma batalhinha aqui. Essa agora tem umas 2 horinhas que eu tô jogando esse jogo aqui pra pegar as cartas. Pra ver que eu não tô com as cartas muito boas ainda. Mas já deu pra fazer alguma coisinha aqui já. Eu faço isso, que eu sou chato. E fim de turno. Legal, nós fica bagunçando aqui. Tô chato, velho. Ah, bate e aqui. Deixa eu roubar. Viajei. O que fazer? O que fazer? Bom, eu acho mais viável matar ela. Não é bom deixar esses caras com um cara de campo não, paga de sapo. Vamos ver. 7 cartas. Estou com 6. Mais ou menos. O que você quer? Deixa eu pegar a leite aí. Nervosa. Ai, de boa. Ficar melhor, se Deus quiser, em breve aí. Gente, de começo eu adquiri essa fantasia meio diferente das minhas ali, né? Eu meti muito cara de provocar, não sei se isso é bom ou não, sei lá. Mas assim, quanto mais provocar, menos dano em mim, né? Ai, cara, essa parte é uma... Tá. Chegou, maluco, safado. Bom, 5 de mana. O que eu faço com 5 de mana, cara? O que eu posso fazer? O que fazer? Tá, O que vamos comprar fazer? carta, porque minha mão não tá muito boa. Tá bom. Acho que eu vou pelar um bagulho. Não vou apelar não, vou fazer isso. E vou matar essa foto. Perfeito. Acabou meu tempo. Agora vai ter O tempo está se esgotando para mim. princípio. Tem muita novidade. Bora, tio. Tô baixando Call of Duty, tô baixando O que fazer? Um dia você Need for Speed. Vou postar um vídeo
no play, velho. Não peidei, piadinha, gente. Peidei. Não, gente, o que eu tenho que fazer aqui é isso, cara. Não tem pra escorrer. Aquela carta é muito chata. Se deixar, esse maluco vai bater até os infernos, velho. Ó. Tá. Deixa eu ver. Tá. Ah, filho. Não tenho mana suficiente. Tem uma pequena travada aqui, mas não. É que eu tô com face aberto, tô com Skype, tô com radical, tô caralho, 4 aberto aqui. Olha as cartas do garoto. Poderosa invenção! Caralho, velho. As cartas do maluco, velho. Isso, velho. Pra que isso? Cara nervoso, gente. Só de brincar. Quero saber. Quero pra contar a história. Estou pensando... Quero saber também, velho. Quando você vai usar isso, foi no lado. Fudeu. Fudeu. Ai, Deus. Tomar 9 da cabeça. Rezar pra não tomar mais. Caraca. Quebrou essa carta aí. Ah, maluco, aqui é cash, velho. Chega as cartas cabulosas. Snake. Que porra é isso? A luz me protege. Você pode perceber, novamente. Glória aos senhoreiros! As cartas do garoto, velho. Vai tacar o cabeção ali e vou ficar congelado. Vamos pensar agora. Usar o tertinho agora. De 8 de mana. Segredo do Relefire, uma fogo. Vai fazer assim, provocar. E dois. Estou pensando... Vai ser um turno para não aguentar ali. Tá. Ah, esse bonitão, não vi. Ah, velho, o cara só tem cartão ninja, velho. Olha o bicho vindo, moleque. Os lobos de gelo estão prontos! Viu? Bonitinho? Aí, esse tem. Bem jogado. 3, 9. Fala aqui. Não, propósito. Bom, gente, eu vou matar um, porque deixa eu lembrar essa. Eu vou matar um, tentando escorrer. Deixa eu pensar. Posso ter 6 de mana. Ou
Nossa, deixa ele dar com a pancada do jeito. Não adianta, não. Vamos ver. Nossa, 6, 9, 12. 6, 9, 12. Essa, cara, não deu o que fazer. Isso aqui sem chance. O que fazer? O que fazer? Esse bagulho Está se esgotando para mim o não suficiente. travo, né?